Dona Joelma, participando do tratamento, o que aconteceu? Bispo, eu vivia com uma hemorragia há 4 meses. E nesse tempo dessa hemorragia, eu fui fazer uns exames. Aí constou que eu estava com mioma. Aí eu bati 2 ultrassom, aí a médica me encaminhou para me ser operada, ia retirar tudo, o útero. Eu falei, meu Deus, eu não aceito isso, eu não aceito, tu vai ter que me operar com as tuas mãos. E através da minha fé, eu tomei a água e eu fui bater o ultrassom de novo. Ela falou, é incrível, você não tem mais nada. Ela falou, você tomou algum remédio? Eu falei, não, remédio nenhum, mas Deus me curou. Era uma hemorragia de 4 meses. 4 meses, bispo. Teria que operar. Tinha que operar, tirar o útero todo. Uhum. Aí a senhora veio na igreja. Sim, senhor. E participou do tratamento todo domingo de todo manhã? Todo domingo de manhã, na reunião das 6. A senhora usava água como? Eu tomava, bispo. Tomava? Tomava. E quando voltou para fazer os exames? Não tinha mais nada. O milagre aconteceu? Senhor. Deus abençoe a senhora. Oswaldo, participando do tratamento, o que, que aconteceu? Então, bispo, eu sentia muitas dores nas minhas costas, né? Devido a eu trabalhar como motorista, eu pensava que as dores eram normais de eu estar muito tempo, né, sentado. Então, aquela dor só vinha aumentando, aumentando, aumentando. Chegou um ponto de eu não chegar a dormir à noite, de tanta dor que eu sentia, né? Eu ia para a UPA, chegava lá, passava pelos médicos, usava as medicações que eram passadas lá, o médico passava medicações para me comprar, beber em casa, mas mesmo assim não passava dor. O que que acontecia? Passava 2, 3 dias, voltava de novo para a UPA, eles diziam até que poderia ser a minha coluna, né? Me indicaram para mim ir no ortopedista, só que eu nunca fui, né? Chegou ao ponto de eu sempre beber a água, fazer o tratamento da água, né? E chegou um sábado que eu cheguei a urinar sangue. A dor foi tão forte que eu chorei, mas chorei muito mesmo. E naquele dia eu falei, meu Deus, no domingo eu vou na tua casa, vou beber da água e pela minha fé eu vou ser curado e nunca mais eu vou sentir essa dor. Fui para a reunião, usei a minha fé, bebi da água e fui-me embora para casa. Peguei, fui no banheiro, me deu vontade de ir no banheiro, fui no banheiro. E quando eu urinei, né, expeliu essa pedra aqui, ó, desse tamanho aqui a pedra, né, dali veio o alívio. Agradeci a Deus, tomei água, né? Agradeci a Deus e desde ali, bispo, nunca mais eu senti dor nenhuma. Gera um problema de quanto tempo? Fazia muito tempo, bispo. Eu acho que quase 1 ano sentindo dor. E ninguém descobria que o motivo ninguém, era uma pedra? Ninguém descobria que o motivo era uma pedra. Ou seja, você veio, participou do tratamento e quando você foi no banheiro, a pedra saiu. Sim, senhor. O problema foi resolvido? Sim, senhor. Totalmente curado? Sim, senhor. Está aqui a prova. Está aí. Deus abençoe. Dona Patrícia, participando do tratamento, o que aconteceu? Eu fui curada de um nódulo no meu seio, na mama esquerda, né? Que eu fui fazer uns exames, né? E apareceu esse nódulo. Começou com o tamanho do grão de arroz. Aí, com o passar dos anos, ele foi crescendo, crescendo, cresceu tanto que ficou do tamanho de uma laranja. Aí, há uns 2 anos atrás, começou a sair uma secreção horrível, né? E eu fazendo, utilizando a água do tratamento. Mas só uma pergunta, de acordo com os médicos, teria que operar? Sim, senhor, teria que ser operado, né? Eles iam fazer uma biópsia para saber se o nódulo era maligno ou não. Ah. Mas, aparentemente, eles disseram que poderia ser, né? Mas aí... eu não aceitei aquela resposta, né? Então eu fui fazer água do tratamento. E interessante que eu já estava fazendo, né? Aí num domingo de manhã, Deus falou comigo assim, passa no seio. E eu disse não. A primeira vez eu disse não. Não, Senhor, eu não vou passar. Passou o segundo domingo, a mesma coisa. No terceiro domingo eu disse, tá bom, Senhor, eu vou passar. Quando eu passei, eu lavei, né? Estava muito grande, eu lavei. E quando eu tocava, doía, né? Eu lavei. De manhã, quando foi à tarde, começou a latejar. Na segunda-feira, começou a ficar vermelho no local. De manhã, na segunda-feira à tarde, já começou a aparecer umas bolhas, né? No local. E eu lavando. E latejava muito, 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 muito. Doía tanto que eu chorava de dor.
Na terça-feira, começou a sair aquela secreção. Saía. Eu só sei que foram 7 dias contado, de manhã até a noite. E eu batendo foto de manhã, de tarde e à noite. Todos os dias eu batia foto. E de manhã era uma coisa e à tarde já era outra. Quer dizer, mudava completamente a formação. Mudava. O meu corpo expelia. Uhum. Expelia. E chegou ao ponto de ficar um buraco desse tamanho. Mas muito grande mesmo. E durante um mês, se fechou todo. Não teve que operar? Não, senhor. O próprio Deus operou a senhora? Sim, senhor. A senhora voltou nos médicos depois? Voltei. E eles? Eles falaram que eles não compreendiam, né, o que tinha acontecido. Que eles perguntaram o que foi que eu tinha feito. Eu disse, eu não fiz nada. Quem fez foi o Senhor Jesus. Totalmente curada? Totalmente curada. Amém. Que Deus abençoe a senhora muito mais. Amém.